sétima edição desse programa Futuros do Brasil, que procura discutir, ou por tema, ou por uma visão mais geral, possíveis cenários, de maneira não técnica, mas de maneira, enfim, especulativa mesmo, em função das coisas, como é o nosso debate de hoje. Estamos na sétima edição e hoje nós estamos tendo um concorrente forte, que é a Assembleia dos Funcionários da Fiocruz, da ASFOC, junto com uma iniciativa criada recentemente, que é a Fiocruz pela Democracia, uma iniciativa dos servidores e pessoal agregado, terceirizados, que estão lá em Assembleia hoje. Muita gente ligou dizendo que não ia poder estar aqui, mas muitas pessoas estão, daqui a pouco a gente tem um número, assistindo pela internet. Nós temos hoje, digamos assim, no calor do golpe desse processo aí de impeachment, aqui a professora Sônia Fleury, que é uma especialista em diversas coisas, entre as quais a conjuntura. Nós há 20 anos ouvimos a Sônia falar sobre conjuntura. E o professor Jairo Nicolau, da UFRJ, que também se dedica a esse tipo de estudo. A nossa dinâmica, como vocês sabem, é cada um dos dois usa a palavra durante 20 minutos, meia hora, e depois se abre ao debate, seja dos que estão assistindo remotamente, seja dos que estão presentes. Tá bem? O mediador é o Zé Maurício, que é um professor agregado aqui ao Centro de Estudos, professor do IESP, que vai, então, mediar esse debate. Obrigado pela presença, por terem aceito o convite. Ele devolveu o microfone. Bom, boa tarde a todos. Eu não vou esticar as apresentações, Antônio Ivo já fez basicamente o papel de mestre de cerimônia. Só observaria que os dois são cientistas políticos formados no IUPERJ, no seu doutorado, que o Jair foi colega meu durante alguns anos, fui diretor dele, foi meu diretor depois. E, bom, foi uma perda lá para a gente, mas continua sendo companheiro aí de debate, discussão. E a Sônia, também uma pessoa já bastante conhecida, vem trabalhando com essas coisas. Tenho certeza que a gente vai fazer um bom debate. É o primeiro debate que a gente faz, na verdade, depois do seminário que a gente organizou há um mês atrás, basicamente. E, curiosamente, a situação mudou bastante lá para cá. Eu diria, só para esquentar um pouquinho, o nível de patetice é muito superior ao que a gente poderia imaginar que nós teríamos que aí testemunhar, mas que pelo menos a coisa está mais divertida do que estava, está começando a dar para achar engraçado. Mas assim, a gente vai saber mais sobre isso agora que eles falarem, e por isso eu já passo direto o microfone para o professor Jairo, depois para o professor Assunção. Bom, boa tarde. Começo agradecendo ao Maurício e à Fiocruz pelo convite. Eu tenho muita simpatia por essa instituição, mas nunca tinha tido oportunidade de vir aqui, né? Então, fiquei muito honrado e satisfeito com o convite. Bom, eu pensei em ser, assim, tentei organizar a minha apresentação em dois grandes tópicos, né? E eu, quando falo, a gente fala em 20 minutos, eu acho que eu fui um pouco pretencioso, mas a ideia é falar o que eu chamaria de uma crise estrutural da política brasileira, ou seja, fatores que têm afetado um formato de organização da política brasileira que nós já tínhamos, digamos, internalizado, rotinizado já há muito tempo. Eu acho que esse modelo de representação, esse modelo de governança, modelo de relação da política com a sociedade brasileira entrou em colapso, a meu juízo. Ou está entrando, porque o processo não acabou. Né? Eu queria, então, começar falando sobre isso e depois, no final, falar um pouco sobre as minhas impressões a respeito do governo Temer. Né? Não vou me ater especificamente ao processo do afastamento da presidente Dilma e implicações jurídicas. Vou falar um pouco sobre o aspecto da democracia e como isso fica, a relação desse processo com o quadro democrático mais geral, mas esse é um tema que tem sido exaustivamente debatido, conversado em todos os ambientes. Eu acho que era me concentrar nisso, eu acho que não seria muito oportuno. Então,
Eu, há uns 2 ou 3 anos atrás, costumava a falar para os meus alunos, para todos eles, né, conversa sobre política, que eles eram muito, tinham tido muita sorte porque viviam num país em que eles não conheciam nenhuma crise econômica, né, de fato, depois de uma certa altura do Fernando Henrique para cá, eles basicamente, meus alunos de graduação, né, eles nasceram, pelo menos quando se deram por gente, já viveram somente no governo do PT, né, e não sabiam que era uma crise política. Ah, tranquilos. Eu disse, sorte de vocês. E recentemente eu me dei conta, né, falando com um grupo de estudantes lá no Santo Inácio, que eles estavam testemunhando, agora era o contrário, né, eles estavam testemunhando a mais grave crise política. É difícil usar um adjetivo desse tipo quando a gente fala de crise política em contextos diferentes, né? Comparar essa crise com a crise que levou a 64, ao suicídio de Getúlio, sei lá. São crises muito diferentes, um país muito diferente, mas essa, sem dúvida, pelo menos de 80 para cá, de quando eu acompanho política assim, com mais atenção, e eu acho que ninguém duvida, é a crise mais acentuada que nós vivemos, né? Não vou falar de economia, porque não é a minha área, mas assim, a crise política, ela é uma crise muito severa, né? E não é só por conta do afastamento e do processo de impedimento, mas são muitas pontas, muitas delas ainda soltas, né? E é sobre elas que eu gostaria de falar. Em primeiro lugar, vou começar falando da crise dos partidos, né? Eu acho que ninguém duvida mais que o sistema partidário que se organizou depois da Constituinte e que basicamente do começo de 90 até 2014 tinha a mesma configuração, assim, uma disputa presidencial entre duas forças, PT e PSDB, e um Congresso extremamente fragmentado, com centro político fragmentado, mas de centro-direita, e um centro político pragmático em que todos os presidentes, seja o PSDB e os seus partidos satélites, seja o PT e seus partidos satélites, operaram negociando com esse centro, né? Quer dizer, esse acordo, que durou aí 20 anos, mais ou menos, acho que até a eleição de 2014, já mostrando sinais de cansaço na última eleição, mas esse sistema com essas bases e com outros atributos que a gente sabe, estamos aprendendo que existiam, né, um certo conluio entre a política, quer dizer, o mundo empresarial e a política, uma certa estrutura de financiamento da campanha, né, para que esse sistema se impusesse, mas esse aspecto, acho que é menor para o ponto que eu quero fazer, o sistema entrou em colapso. E entrou em colapso, sobretudo, porque o principal esteio desse sistema está ruindo, né? Está ruindo porque o processo, a meu juízo, não acabou, que é a crise que vive o Partido dos Trabalhadores, né? Lamentavelmente, é uma crise já de uma década, é uma crise que em 2014 já mostrava, dava sinais de que era uma crise muito grave para o partido, mas o partido ainda conseguiu fazer, ter a maior votação, fazer a maior bancada para a Câmara, eleger a presidente, mas de lá para cá, em um ano e pouco, essa crise se aprofundou muito, né? Quer dizer, o fato do PT, que era o organizador, né? Quer dizer, a gente não pode esquecer que a política nesses, não só de 94 para cá, né, mas, vamos dizer, nessa ordem constitucional se fez em torno da agenda PT, anti-PT. Né? O PT organizou a política com formatos diferentes. Né? Claro, o PT de 89 não é o de agora, nem a agenda do PT de 89 era a mesma, mas o PT esteve em todas as cédulas eleitorais, todos os eleitores que votaram para presidente, como é o caso de muitos aqui, viram na cédula de papel, nos dois turnos, o Lula ou a Dilma. São muitas eleições com esta presença, e ver um partido com essa importância, que organizou não só
a agenda durante a oposição, né, a oposição que fazia o governo do Fernando Henrique, e como também, claro, nesses anos de governo. Então, a crise do PT, eu acho que ela vai se aprofundar, é um palpite, não é? Porque a roupa suja não foi lavada, né? As correntes que foram minoritárias no partido durante esse período todo, como é o segmento do PT gaúcho, por exemplo, segmentos da bancada do partido que tentaram ocupar um espaço nessa legislatura junto à direção nacional, não conseguiram. Então, há muito ressentimento interno, há muita disputa de poder, há uma insatisfação contra o grupo que domina o partido e dominou, né, esse processo todo. Então, eu acho que essa crise não acabou, porque o processo de investigação também sobre algumas das lideranças do partido não terminou. O partido pode ser punido como já foi, mas eu não sei a efetividade, de uma multa, um processo marginal, de outros tipos de punição por uma série de envolvimentos e de processos que podem comprometer mais o partido ainda. Não imagino que o PT vai acabar, é claro que não. O partido tem 1 milhão de filiados, tem 5 mil vereadores, 500 prefeitos, sei lá, estou falando números mais ou menos próximos. Então é uma máquina, uma estrutura muito poderosa. Tem hoje, o fundo partidário está na faixa de 1 bilhão por ano. O partido então tem aí uns 150 a 200 milhões para gastar esse ano, né? Só do fundo partidário. Então é uma estrutura que não acaba da noite para o dia, não imagino isso. Mas é uma crise severíssima. Provavelmente o partido vai perder deputados, vai continuar perdendo alguns militantes, e vai tentar entender o que se passou, né? Que, por um afastamento da presidente, com o envolvimento de alguns dos seus quadros no processo de corrupção. Então, esse é o aspecto. Eu nem vou falar dos outros partidos, porque eu acho que a trinca, quer dizer, curiosamente, além do PT, os dois partidos herdeiros da ditadura, ou seja, a Arena, a MDB, hoje PP e PMDB, também estão envolvidos em escândalos. Né, acho que o PP não existe hoje como força política significante, não é? Mas dois terços da sua bancada está acusada de estar sendo investigada, né, pelo Supremo, e o PMDB vai junto, né, em breve, não, já está vindo e vai vir, não é? Então quer dizer, a crise dos partidos e da forma desses partidos operarem, eu acho que ela afetou mais o Partido dos Trabalhadores, por razões óbvias, mas também envolve, vai pegar mais forças políticas, segmentos do PSDB, inevitavelmente, mas se concentrando no PMDB e no PP. Então, isso desorganiza completamente. Quando a gente pensa na eleição de 2018, difícil imaginar que a gente vai ter uma disputa PT-PSDB de novo, né? Esses dois partidos. Pode acontecer, mas hoje é muito menos provável do que foi. Não é, era quase algo natural pensar a política brasileira assim. Não é? A ideia era, será que alguém consegue furar esse bloqueio? Não é? Nenhum candidato conseguiu nesses 20 anos, mas ficava sempre essa expectativa. Eu acho que o segundo ponto da crise que nós estamos nos dando conta é que uma parte da elite política se envolvia com o mundo empresarial de uma maneira muito mais entranhada. Isso acontecia de uma maneira muito mais explícita e muito mais grave do que nós imaginávamos. Né? Sempre ouvimos denúncias de favorecimentos, empresas, conluios, mas nesse grau, né, que as denúncias vão apontando, é Minas, não é? É o Rio de Janeiro, não é? Essas denúncias que apareceram, ainda não foram confirmadas, né? Mas nas obras para a Copa, na reforma do Maracanã, quer dizer, mesadas na faixa de 350 mil reais para um político, enfim, isso aí é totalmente fora das medidas de qualquer pessoa que acreditava que a elite política brasileira tinha vínculos escusos com o mundo empresarial. Mas nessa magnitude, desta forma, Petrobras, Eletrobras, estatais, empresas,
empresas do mundo, nas obras todas, as empreiteiras, enfim, é algo inimaginável. E isso aí, acho que nós vamos ter que discutir e entender essa relação entre mundo privado e Estado no Brasil. O que aconteceu com o nosso sistema político? Esse conluio com o mundo empresarial chegou nesta magnitude que a gente está vendo agora, né? E pela direita e pela esquerda, não tem a ver só com direita e só com esquerda. Todos os governos, em todas as esferas, né, em que a apuração se descobre coisas parecidas. Esse modelo era ancorado no financiamento de empresas, né, financiamento de empresas que em 2014 chegou às raias do absurdo. Eu estava num seminário no TSE, um seminário internacional, quando o presidente Toffoli, né, relatando os gastos de campanha, disse que uma empresa tinha doado para a candidata vitoriosa 100 milhões de reais, foi a JBS, 100 milhões de reais, uma única empresa. E estava um grupo de pesquisadores do mundo inteiro, com aqueles ouvindo, quando eles ouviram o valor, deve ter sido devem ter feito a conversão para dólar, eles se entreolharam, assim, estupefacto. Uma empresa doa 100 milhões para um candidato, uma única empresa. Quer dizer, a JBS, para ser justo, ela doou 300 milhões para todos os candidatos. 70% dos deputados eleitos receberam dinheiro da JBS, né? Então, chegou às raias, assim, do absurdo total, não é? Quer dizer, esse sistema acabou, porque, para bem ou para mal, a próxima eleição está proibido que empresas doem para candidatos. A gente não sabe o que vai acontecer, se as campanhas vão ficar mais baratas, se vai ter muito mais caixa 2. O fato é que isso muda completamente a natureza da competição política, pelo menos a curto prazo. Isso dá mais espaços para candidatos com menos recursos, para candidatos... torna, pelo menos nesse primeiro momento, a eleição um pouco mais competitiva e corta um fio fundamental para esse sistema político, que é o financiamento empresarial. E o que está acontecendo com as prisões, com os afastamentos, com essa crise toda que a gente está vendo nesses últimos 2 anos, as pessoas nas ruas, a população falando de política num grau que eu não lembro ter visto, não é? Quando você vai num churrasco, né, numa festa e querem te ouvir, não é? Porque antes o cientista político era só um ser, era uma pessoa estranha na família, agora as pessoas querem ouvir, na verdade elas querem falar, né? É engraçado porque, na verdade, o que você está achando? No fundo elas querem falar o que elas estão pensando da política, mas você pega as tias, as sobrinhos, todo mundo falando de política, é que isso de alguma maneira não só chegou numa parte grande da sociedade brasileira, uma discussão sobre política, como provavelmente isso vai ter algum reflexo. Não é possível que um vento de renovação não venha aí. E não é só uma questão de crença na renovação, é porque uma parte da elite política vai ser afastada. Até 2018, lá, pelo menos 70, 80 desses deputados e senadores não vão poder concorrer porque estarão presos ou perderam o mandato. Isso é óbvio, não é? Então é uma coisa, quer dizer, não é óbvio, mas é bem provável, né? Não é só o controle eleitoral, mas a renovação vai vir por razões naturais, porque o sujeito não vai ser candidato mais, né? E o Rio, particularmente, com essa debacle aqui do PMDB, a gente vai ter uma renovação avassaladora, né? Não sei quem, acho que aí a pergunta, sempre quando a gente conversa, quem se beneficia disso, né? Que forças, eu não tenho a mínima ideia. O que eu percebo é que o declínio do PT à esquerda vai dar espaço para uma nova esquerda. PSOL, crescer, Rede, crescer em cima do PT. E, eventualmente, um novo partido, não sei se vai ser criado. Não é? Acho que é uma insatisfação capitaneada pelo PT gaúcho, não é? Pelo... Tarso Genro, acho que vocaliza bem isso,
E aí sempre com a possibilidade de criar um novo partido, um partido de esquerda que venha ocupar o espaço do PT. Mas eu não sei se isso acontece. E pela direita, claro, a gente não só viu na última eleição um crescimento do conservadorismo, não é? Conservadorismo parlamentar, foi o Congresso, paradoxalmente, né, porque a gente teve, depois de 2013, aquele movimento de renovação e tal, jovens na rua, uma eleição um ano depois gerou o Congresso mais conservador que nós tivemos desde de 86. Além do conservadorismo, que eu acho que se estabeleceu na sociedade brasileira por conta da agenda de alguns parlamentares, porque a opinião pública se moveu mesmo para a direita, há uma nova direita moderna, não é? Que eu não sei se ela, que não é essa direita conservadora, é uma direita mais liberal, que a gente percebe na classe média, alguns intelectuais, esse partido novo, não sei se isso tem alguma capilaridade, não sei se vai encontrar um resultado eleitoral, mas que vem uma renovação. Agora, eu não saberia que forças que se beneficiam disso. E para terminar essa parte, assim, falando desse hecatombe do sistema político e o que se desenha, a questão democrática. Né? Eu acho que todas as... Eu lembro que meu pai... Eu pensei nisso retrospectivamente. Né? Ele me falava muito da minha infância, né? De dois... Que hoje eu leio assim, né? Com dois traumas da geração dele. A 50, né? O Maracanã, que ele estava lá, e o Getúlio. Ele me contava muito a história do Getúlio, do atentado da Toneleiros, aquela história toda, aquele conflito. Eu acho que as gerações têm seus traumas. A nossa geração, e sobretudo os meus jovens estudantes, nós já tínhamos a goleada da Alemanha, né? Já tínhamos o nosso 7-1. Mas agora tem mais um trauma, né? Que é o afastamento da presidente Dilma. Eu não sei se... Porque os tempos são outros. O trauma do 7-1 não me parece que tem os efeitos sobre nós que eu ouvia nas gerações que foi os 50. Né? Não sei, nós somos mais voláteis, as coisas acontecem mais rápido. Você já esquece, já está vendo outro jogo, já veio outro esporte, o mundo vai passando tão rápido. E eu não sei, a questão é que ainda está em aberto, eu acho, que a avaliação e o entendimento completo e até o fechamento desse processo. Vai que a Dilma volta. Né? A probabilidade é baixíssima, não é? Mas não é descartada. Então, esse processo não terá uma outra narrativa se ela volta. Hoje, eu, antes de vir para cá, vou ver se tem alguma notícia... Não é? Já tinha uma notícia, anteciparam para julho a votação do impedimento, no final, no Senado. Isso não sei quem ganha, não sei quem perde, mas as coisas vão acontecendo. Então, a narrativa sobre o que aconteceu, o entendimento completo dos erros do governo, a ideia do golpe, ela se sustenta posteriori, mas se você pegar a narrativa de cada momento, um momento era o Moro golpista, depois do Moro passou a ser o PSDB, depois do PSDB, não, antes era o PSDB, depois o Moro, depois o PMDB, mas o PMDB passou a ser golpista aos 43 do segundo tempo, porque até no começo do ano o Palácio ajudou a eleger o Pisciani como líder do grupo, todo mundo achava que estava tudo bem. Então, acho que só o tempo vai dar para nós uma clareza de como esse processo se deu. Imprevisível, ninguém apostava que ele acontecesse em janeiro, né? Pelo contrário, depois daquela decisão do Supremo de mudar o rito, todo mundo achava que era quase impossível que a Dilma fosse afastada. E depende também do sucesso do governo Temer, né? Quanto melhor for o governo, mais fácil. E também depende de uma outra variável, que essa é a variável, vou terminar, vou deixar de falar porque o meu tempo está terminando aqui, não sei se... Mas com relação a... Acabou que eu me perdi aqui também. Eu ia falar antes do Temer, mas eu estava falando da narrativa sobre o golpe. Né? Eu acho que ela está em aberto porque tem um fator
que é o fator que desestruturou tudo isso? Eu falei do decatombe do sistema político, mas eu não falei do principal promotor da decatombe, que foi a Operação Lava Jato. Não é? Claro que teve a crise, as coisas vão se somando, e não é à toa que a metáfora mais usada e já desgastada dos jornalistas foi a ideia da tempestade perfeita. Não é? Ter o Cunha presidindo a Câmara, o mais hostil presidente da Câmara na história do presidencialismo brasileiro, associada a uma crise econômica desta magnitude, associada às imperícias da presidente na coordenação política, associada, só isso já daria uma dor de cabeça danada, mas a Lava Jato, ela é imponderável. Por que é imponderável? Porque você não tem controle do que sairá de lá na semana que vem. Não é? E não é só porque o Moro, né, cometeu uma série de equívocos, né, na condução, alguns muito graves, mas é porque o que ela tem apurado, as delações, o que está vindo a público é imprevisível. Então, digamos, circula-se no meio político cada vez mais forte, não sei se é um boato, a hipótese que o Lula pode ser preso. Digamos que seja, certo? A narrativa sobre o golpe muda completamente. A mesma coisa com relação à delação da Odebrecht, dizendo que o financiamento foi assim, foi assado, e as duas... Enfim, o que eu estou dizendo é que hoje... É claro que a gente lê o que aconteceu com a presidente Dilma como um processo que feriu a ordem democrática, e não só isso, mais do que a ordem democrática, ele introduziu uma versão sobre impedimento que não era da nossa tradição política. Ou seja, no fundo, a gente pode justificar o impedimento, e isso que faz muitos juristas e estudiosos fazem é o seguinte: na verdade, tudo bem, os deputados mudaram a interpretação sobre o que seja o impedimento. Eles criaram uma nova forma de impedir um governante por fracasso de governança. Tá certo? Mas isso, o que eu estou dizendo é o seguinte, talvez a metáfora, a analogia, melhor dizendo, com as crises dos anos 50, para essa que a gente vive, não seja completa, porque esse processo não acabou. Né, diferente do suicídio de Vargas, que acabou, né, ou a crise de 64, que um dia se consumou, a interpretação sobre esse evento está ocorrendo, e ela depende de muito do que vai acontecer para frente. Né. Eu estou vendo várias pessoas que há meses atrás condenavam Sérgio Moro de maneira enfática, porque apurava basicamente os casos do PT, hoje estão celebrando e batendo palma, petistas batendo palma para o Sérgio Moro, porque ele hoje está em cima do PMDB e do PSDB. Quer dizer, mudaram de posição, está bem, da vida. Mas mudaram porque o mundo mudou, não é? Então, eu termino, vou deixar de falar do Temer, porque o tempo esgotou, e deixo para falar, eventualmente, numa conversa. Então, era isso, eu estou muito preocupado como cidadão, né? Eu acho que isso aí é bom falar. Eu vivo basicamente estudando esses temas, não é como falando sobre esses temas, e eu estou muito preocupado. Eu dei uma entrevista no Globo uns 2 meses atrás, dizendo que não tinha solução boa, não via como cidadão que nós, depois que a gente entrou no túnel do impeachment, não tinha jeito. Não tinha como sair bem disso. O Cunha nos colocou nesse túnel, e a Dilma sair teria esses efeitos terríveis que a gente está observando, mas a Dilma ficar também, né, ou diria, a Dilma voltar, não é? E está nos jornais hoje, uma ala grande do PT não quer. Não é? Ontem na votação do Dru, o PT votou tudo contra. Veja, se o PT esperasse voltar, ele não podia votar contra um tema que era o governo... Isso está parado há um ano. A votação do Dru, quem mandou a iniciativa para o Congresso foi a Dilma. Está parado um ano. Se o PT votou contra, para mim, falou, epa,
eles estão... A gente não vai voltar, né? Senão a gente votava a favor, porque isso vai nos beneficiar, digamos assim. Enfim, claro que isso foi uma votação política, mas isso sinaliza algumas coisas. Mas a minha preocupação é que essa crise não tem uma solução boa. Né? A eleição de 2018 está muito longe, que seria melhor cenário é que a gente tivesse uma eleição. Se a eleição municipal fosse a eleição geral, né? Esse seria o cenário perfeito, mas não é. Então a gente tem um longuíssimo caminho pela frente. E eu acho que todo mundo tem que estar muito preocupado, porque o cenário político, nem falamos de economia, né? Mas o agravamento da crise econômica, é claro que pode ter efeitos que não apareceram ainda. Né? Os pobres não apareceram. As manifestações não tinham trabalhadores, não eram os mais pobres que estavam nas manifestações. Os pobres não foram também nas manifestações pro Dilma, assim, em massa. Então, mas eles podem vir pelo agravamento da crise social. Não é? Enfim, não quero me estender, mas eu quero compartilhar a minha preocupação com o cenário que a gente vive e, sobretudo, com o pessimismo que a gente possa ter uma boa solução. Lamentavelmente, Maurício gosta muito de usar a imagem da Argentina, né, de quando? 2001. E eu acho que é isso, é uma crise que a gente não sabe como vai sair do outro lado. Né? Lamentavelmente, todos os cidadãos têm que estar muito atentos e vigilantes, porque é gravíssima a nossa crise. É isso, obrigado. Obrigado, Jairo. Passar direto aqui para a Sônia. É muito bom estar aqui de novo, falando de conjuntura, coisa que a gente inaugurou aqui nesse espaço, né, quando criamos o NUPES, e representava uma transição como nós, da área de ciências sociais em saúde, estávamos absorvendo as transformações do próprio paradigma aí das ciências sociais. Ou seja, nós sempre fizemos análise de conjuntura porque nós sempre fomos militantes de esquerda, e isso era parte da formação e da discussão política, dentro de um paradigma do marxismo, em que nós analisávamos a correlação de forças, a luta de classes, né? E nesse momento aqui do NUPES, a gente começou a incorporar na discussão da reforma sanitária toda a bagagem institucionalista que predominava na ciência política. Então, passamos a trabalhar com o O'Donnell e, enfim, os outros autores contemporâneos da ciência política que analisavam a realidade brasileira, a transição democrática, tudo a partir mais da sua institucionalidade do que daquelas forças sociais que nós costumávamos trabalhar. Eu me pergunto quanto que isso nos favoreceu, acho que bastante, né, no sentido que houve, essa apropriação foi rica para a análise da reforma sanitária, da política de saúde, e o tanto que ela está aquém das necessidades para ter qualquer previsibilidade sobre o horizonte político. Quanto que o horizonte político é tão distante da ciência política, dessa institucionalidade, essa ênfase na institucionalidade política, né, que levou a ciência política a duas afirmativas, assim, para usar o termo da moda narrativa, que predominaram: a ideia do presidencialismo de coalizão e da capacidade dele de dar governabilidade, governança, em certas condições, desde quando os líderes tinham no Congresso capacidade suficiente para negociar uma agenda e tudo mais. Então, essa relação entre executivo e legislativo poderia ser virtuosa, mesmo num presidencialismo com uma fragmentação de partidos tão grande e tudo mais. Então, o presidencialismo de coalizão não aparecia como problema, aparecia como solução, né? E depois também uma outra narrativa que estava por trás disso é que a transição democrática havia se completado.
de certa maneira, o que a gente ouviu durante todos esses anos era que o Brasil tinha uma institucionalidade democrática extremamente forte. Né? E tudo isso se desmancha no ar. O presidencialismo de coalizão, a institucionalidade democrática, tudo isso. Quer dizer, qual a capacidade preditiva desta ciência política, né, que durante todos esses anos falou desta forma da realidade brasileira? Se não está na hora da gente reintroduzir nessa discussão, para além da institucionalidade, não é abrir mão dela, mas para além disso, a discussão sobre os atores, a discussão sobre a correlação de força, a discussão sobre hegemonia, sobre classe social, sobre o próprio capitalismo, o processo de acumulação, como é que essas coisas que foram meio deixadas de lado e que eu acho que nos permitiam ter uma visão um pouco mais consequente. Então, essa era a primeira questão que eu deixo para o debate, mas é que eu acho que está na hora da gente rever o paradigma da própria ciência política e da sua incapacidade preditiva das crises e das possibilidades de saída da crise. Com relação à análise mesmo dessa situação crítica que estamos vivendo, eu acho que a grande concentração das forças de retrocesso é na ordem social, porque a ordem social foi o grande avanço civilizatório que nós tivemos no Brasil. Até a Constituição de 88, não existia direito social, existia direito do trabalho, e não existia ordem social, existia o direito do trabalhador dentro da ordem econômica. O capítulo da ordem social é a grande transformação que fez o Sarney dizer em seguida que era ingovernável e que é onde estão concentrados todas as forças do retrocesso. Ali nós temos, né, a discussão do meio ambiente. Agora vai ser votada, né, que não precisa mais ter relatórios, análises de impacto sobre o meio ambiente, tudo isso, porque vamos que vamos para o capitalismo se desenvolver. Ali estava a mídia. E aí nós temos todo o avanço que teve na discussão do controle da mídia, mas isso também não pode, vamos retroagir nisso. Então, meio ambiente não, mídia não, saúde e educação vamos colocar teto porque gasta demais e assim não dá para pagar a dívida, previdência é explosiva, porque não é porque as pessoas estão desempregadas, mas é porque estão vivendo demais, né? E terras indígenas também, o Congresso é que vai demarcar, ou seja, todo ali tinha o avanço do povo, né? Limitadíssimo, limitadíssimo, né? Mas só de estar ali abrir um campo enorme de luta que foi por onde tinha avanço. Além, substantivamente, dos direitos sociais, a ideia de que a população participasse na definição e na cogestão da política, ela é tributária da ordem social. Ela foi fundada na 8ª Conferência, em vários outros instrumentos de participação que foram criados, muitos deles na área de saúde, conselhos, conferências e tudo mais, em outras áreas também, mas que se expandiram progressivamente como um direito de quarta geração, que é um direito da participação direta da população. Essas coisas tiveram avanços muito limitados em relação às nossas pretensões. Foram sabotados de todas as formas em movimentos que eram, de um lado, a ausência de recursos suficientes para que a gente avançasse. E, outro lado, os interesses capitalistas e privados que avançavam nas áreas onde a gente tentava conquistar algum avanço. Então, essas duas forças, tirar recursos e, ao mesmo tempo, abrir para OS, OCIPs e todas as outras formas de privatização e mercantilização do social, elas foram o campo de batalha onde a gente tentava avançar nessa guerra de movimento, né? Avançar na participação, avançar na construção de valores, numa luta em que nós fomos perdendo progressivamente terreno. Né? Fomos perdendo numa luta que é fundamentalmente uma luta cultural.
É a luta pela hegemonia, a luta de que nós temos direitos, a luta de que o direito tem que ser garantido pelo público, que o benefício não é o que eu paguei, mas é o que a sociedade tem que retribuir a toda a cidadania pela contribuição que ela dá. Quer dizer, esses grandes valores que são a base da Seguridade Social e a base de uma sociedade solidária, né, de todas as maneiras, eles foram sendo minados. Eu quero meu plano de saúde, eu quero a minha escola privada, isso aí é decadência se eu tenho que tirar meu filho, por essa deterioração e essa luta que estava se dando, tanto no plano material, quanto no plano simbólico da luta pela hegemonia que nós vivemos esse tempo todo. Mas foi o campo de luta onde nós avançamos, né? E parece ser insuportável para uma sociedade elitista como a nossa, né? Então, é claro que nós temos outros avanços que vão concomitantes a isso, não estão circunscritos à ordem social, mas, por exemplo, a lei da ficha limpa, né, que é a iniciativa popular deliberativa, ela é um avanço, mas esse avanço está respaldado pelas milhares de pessoas que vão nas conferências, que estão nos conselhos, que são as que levam adiante a possibilidade, né, que estão mobilizadas através desses instrumentos participativos para poder assinar a lei de ficha limpa, para correr atrás, para mobilizar. Então, era alguma coisa que fomentava uma área ou outra. É aí que está concentrada a busca do retrocesso. E não começou com o governo Temer. Todas essas emendas estão lá, né? O problema é que o que está sendo feito agora é que um governo transitório, né, se arvorou em reformar o Estado no curto tempo, querendo resolver toda essa pendência de 25, 30 anos de luta em que, contraditoriamente, nós tínhamos esses movimentos de idas e vindas. E aproveitando a ideia da crise, a ideia da desmobilização da esquerda, porque o PT é corrupto e é o grande vilão da história, vamos colocar na pauta rapidamente, né, com essa celeridade com que nós conseguimos tirar a Dilma, vamos com a mesma celeridade equacionar toda a luta de classe que estava colocada aqui. E é interessante esse movimento porque, ao fazer isso, coloca na política a questão da luta de classe, que estava ausente. Ela volta pela iniciativa da própria classe dominante, que, transformada, né, transtornada pela ideia de que posso alterar tudo e voltar tudo atrás rapidamente, coloca uma questão que provoca uma resiliência na sociedade, né? É claro que eu não estou falando aqui da área econômica, porque foi uma área que nós avançamos muito pouco como sociedade e como conquista de poder internamente. Externamente, não. E isso incomodou muito os interesses hegemônicos internacionais. O Mercosul, os BRICS, o banco que foi criado fundamentalmente hoje mexe com interesses muito fortes, e o pré-sal. Quer dizer, nós temos algumas áreas que o governo tinha conseguido avançar mais recentemente, que também são vistas como intoleráveis para o pacto de poder que se pretende. Nós não conseguimos avançar fortemente numa política econômica que dependesse menos de uma elevadíssima taxa de juros, tornando o Estado cada vez mais devedor. Isso houve momentos, ciclos, mas foram curtos, não é isso? Não conseguimos também nos livrar desta relação promíscua e, ao contrário, houve um aprofundamento grande dela pelo custo das eleições, né? Embora você lembrou do seu pai, eu lembro do meu avô, que era quadro do Getúlio, né? E que dizia a vida inteira, quando eu era criança, esse aqui roubou tanto, este roubou tanto, este roubou tanto, inclusive o Juscelino, a Constituição de Brasília e tudo mais, toda a sociedade brasileira felicíssima com aquela democracia do Juscelino, e meu avô me contava quanto que cada um tinha levado, o presidente do BNDES, não vou falar os nomes, mas todo mundo sabe. Né, galera? Então, não é de hoje que essa situação de que todo mundo que se aproxima do Estado e tem um cargo público sai de lá rico, e que devia sair como funcionário público, não pode ser, né? Então, essa aqui. Agora, a que nível chegamos
nesse tipo de campanha eleitoral, nesse tipo de política, eu acho que chegou um ponto que está sendo difícil ser sustentado. Né? O que, que eu vejo em relação ao governo? Né? Um governo que tem se coloca, né, primeiro, já falei isso, quer dizer, querendo fazer da transição um momento de refundação, e este eu acho talvez seja o seu grande buraco, onde ele pode se afundar, não é isso? Porque não tem forças talvez suficientes para isso e provoca uma reação muito forte da sociedade. E isso tem caracterizado um governo que aparentemente era o governo de uma raposa política de uma enorme habilidade, que é um governo errático. Um dia que acaba o ministério, depois volta o ministério, hoje recolocou, acabou de chegar agora o presidente da empresa brasileira de comunicação, que tinha sido retirado, embora legalmente ele devesse cumprir mandato, né? Então voltou atrás por pressão da sociedade. Então um governo que a cada dia, mostrando... não uma sensibilidade do presidente à pressão da sociedade, porque ele queria que o Juca ficasse, queria que o Fabiano ficasse, mas a capacidade de indignação e de organização da sociedade para ir lá lavar a sala do ministro e não deixar ele entrar, né? Não deixou nem o carro entrar na coisa. Então, esse governo de homens brancos e velhotes, né, ele é um governo que afronta a complexidade e a diversidade que a sociedade brasileira alcançou. É a hora que via aquela saída da Dilma, que eram cenas assim, emblemáticas, a saída da Dilma, que nunca foi tão amiga assim, dos movimentos sociais, nem nada disso, não importa. Ali é luta política, você vai lá e faz. Mas saía com índios, mulheres, negros, e depois entrava aquele bando de urubu vestido de preto, né, que são todos conhecidos e com as suas seus valores tradicionais. O que que eu vejo que está acontecendo assim, como dinâmica societária? Né? É uma dinâmica muito complicada em que, do lado da direita e da esquerda, eu gosto de usar direita e esquerda, porque acho que minha cabeça vai ser difícil mudar. O mundo, para mim, ainda tem esses parâmetros analíticos, embora tenha suas zonas cinzas, né? Ontem eu estava falando com uma repórter lá do Rio Grande do Sul, e ela perguntando se tem uma nova direita. Eu falei, com essa velharada aí, qual é a nova direita? Né? Eu falei, o que tem de diferente é o fato de que a direita se apresenta como direita. Isso é novidade no Brasil. Que todo mundo era social-democrata, centrão, qualquer coisa, até muito recentemente. Acho que houve uma produção disso, que é uma produção midiática, né, em que certos intelectuais orgânicos foram, durante as últimas décadas, né, produzidos como orgânicos. Né? E são pessoas que não têm a respeitabilidade pela área acadêmica, pela sua trajetória política, por nada disso, mas porque tem um espaço garantido na mídia para ser intelectual orgânico e dar organicidade com dados, os jabiantes, mas há reformas disso, o que seja. Né? Então, acho que isso foi. Mas, por outro, então tem essa direita nesse sentido moderna, porque ela produz uma intelectualidade orgânica que possa se apresentar como não sendo nem fascista, nem reacionária, nem nada disso, mas e que favorece os tais governos dos notáveis que, estranhamente, só estão na área econômica. Na área social, nós temos o clientelismo. Ou seja, esse é o modelo que nós conhecemos a vida inteira. Não é o modelo deste governo. A Petrobras sempre teve que ter um desempenho, BNDES, as grandes estatais, Furnas e tal. Isso nos militares, em todos os outros governos, era um tipo de gramática, para usar o termo que foi tratado pelo cientista social, um tipo de gramática insulada, onde ali, por competência e tudo mais. Enquanto a área social é a área do total clientelismo. E é o que nós estamos vendo.
essa volta, né, a essa divisão, esse Tratado de Tordesilhas. Aqui eu faço a política com os setores mais tradicionais e ali eu tento botar os notáveis para colocar um modelo que não foi aprovado em eleições. Ao contrário, durante 4 eleições esse modelo foi derrotado, modelo estritamente liberal. Né? E agora ele é apresentado sem ter uma legitimidade na sociedade, como a saída econômica para uma crise que foi produzida econômica, mas também muito politicamente por esses mesmos atores. Né? Esse modernidade da direita, ao mesmo tempo, se alia ao que é mais conservador que está no Congresso, né? Que é o pensamento reacionário em relação não a ser um governo liberal ou ser um governo mais desenvolvimentista, mas a uma direita comportamentalista, né, que quer controlar as possibilidades de mudança na sociedade. Então, é que é contra o aborto, que é contra o casamento gay, que é contra todas as formas de transformação social que apontem em direção da diversidade, da igualdade, da respeitabilidade, do outro, da outralidade, como sendo a ética possível. As duas coisas, aparentemente, são separadas, mas na hora de exercer o poder, elas têm que se juntar. Então, os notáveis da Casa da Gávea, que são todos estudados nos Estados Unidos, são fantásticos, mas eles dependem para a sua governabilidade dos todos os pastores da vida com todo o seu reacionarismo. E esse é o risco do enorme retrocesso. O retrocesso não é só o projeto liberal pelo qual eles não foram eleitos. É o projeto liberal e o conservadorismo. E a simbiose que acaba se estabelecendo entre os dois. Então, isso eu acho que é o problema. Com relação às esquerdas, acho que há um vazio que é colocado pelo partido mais importante, que foi o PT, né, e o lugar que ele ocupou nesse cenário do poder, uma reconstrução interna que acho que com toda razão, que estaria se processando de alguma forma. Mas é preciso a gente ver o seguinte, houve uma capacidade da sociedade de reagir ao golpe inusitada, pelo nível de desmobilização e de ausência de partidos e de condutores políticos previstos. De repente surge em frente Brasil Popular, Brasil Sem Medo, parecem frentes com inúmeros atores, alguns muito tradicionais da luta das esquerdas e alguns completamente novos, não só em termos etários, mas em termos de composição social. Eu não me esperava assistir um evento contra o impeachment convocado pelos funkeiros e que disputou o espaço público da praia e disse que aquilo não era dos coxinhas. Que a Avenida Atlântica não era deles. E que, interessantemente, não foi lá só para botar o carro de som, e não, eles seguraram o microfone o tempo inteiro. Só falaram eles e algumas pouquíssimas pessoas, que eram duas juízas, que eles deixaram falar. E falaram um discurso político, organizado, muito interessante. Então, isso não existia. Que dia que a favela desceu para fazer política na Avenida Atlântica? Como ator político e convocando a sociedade para vir. Foi pequeno, foi inexpressivo, mas é uma novidade muito grande na transformação que está se dando. Então, você vê a lista do quem estava na reunião lá da Frente Brasil Popular, que o Noronha mandou essa semana, tem uma opção de atores, você fala, não sei o quê, da favela, não sei o quê, do não sei o quê. E são vários atores que não estavam nas lutas pela transição ou que não apareciam como tal. Né? Então, eu acho que também temos que conviver com formas de manifestações que são próprias desse tipo de grupo novo. Né? Por exemplo, como é que chama? Esculacho ou escracho?
É escracho. Escracho, né? O escracho, por exemplo, não é da minha geração, embora é vomitaço, escracho e tudo mais, né? Então, ontem foi bem interessante, né? Porque o ministro interino ilegítimo da saúde, né, não conseguiu falar. E eram quem foram os atores, né? Os atores tradicionais que foram criados pela reforma sanitária, que foram secretários municipais de saúde, erguendo faixas de legitimidade do governo, e a moçada que foi lá fazer vomitaço e escracho e dizer, ministro, como é que é, bundão, tem medo do povão. Enfim, outras palavras de ordem muito inusitadas para a minha geração, mas que eu acho que funcionam. Intimidam, mostram que a sociedade está aí insatisfeita. Né? Então, acho que há uma resistência, uma resiliência é importante. Isso é suficiente para dar governabilidade a um futuro governo Dilma, ou volta de um governo Dilma, futuro governo que foi antigo? Acho que não. Acho que não. Acho que essas coisas, apesar do nível de articulação que se construiu, elas ainda estão numa esfera de movimentos sociais. Né? E não há partidos, não há lideranças que deveriam fazer, intermediar esses órgãos intermediários da ação coletiva, são quase que inexistentes nessa estrutura partidária que o Jairo falou. Esse fracasso do sistema partidário que arrastou tudo, inclusive foi o PT. Então, essa ausência desses órgãos intermediários torna essa ação coletiva explosiva, momentânea, importante politicamente, importante para construir novas subjetividades, para reafirmar, mas não sei a consequência em termos de reconstrução desse sistema político. Né? Ela mostra que está aí, que não pode ser desconsiderada, mas não tem capacidade também para gerar uma nova institucionalidade ou criar. Acho que o governo, quando eu digo que o governo está criando um fosso, né, com essa de grande expectativa de refundar o Estado e a própria, própria sociedade, ele está criando um fosso, eu acho, grande demais, e parece desconhecer que o PMDB vive no interior, que nós temos, né, a força dele está no interior, nós temos eleições municipais esse ano, e quer fazer um saco de maldade nas vésperas das eleições municipais. Previdência, saúde, educação, DRU e tudo mais. É incompatível com uma análise mais estratégica, que sabe que a população em algum momento vai se manifestar. Nós não sabemos que manifestação a sociedade vai se manifestar. O modelo do governo do PT foi um modelo que se distanciou muito da emancipação e da construção de uma cidadania mais organizada. Transformou as políticas em políticas de bem-estar importantes, mas, porém, individualizadas, de consumo, de mercado, e sem um projeto coletivo que articulasse tudo isso. Bom, mas gerou expectativas de bem-estar, gerou expectativas de direito em algumas coisas e, pelo menos, de bem-estar e consumo e benefício em outras. O que que um consumidor, como ele reage, é diferente você imaginar como reagiria um militante do partido, das outras formas que nós conhecíamos mais claramente. É difícil para mim imaginar qual vai ser a reação da população à medida que comece a se dar conta das perdas, né, de qualidade de vida, de direitos sociais, de expectativas em relação ao futuro, que eu acho que talvez seja a grande conquista, né, da cidadania, que os pobres passaram a ter futuro, coisa que só tinha presente e olhe lá. Né, e só a classe média para adiante é que podia ter algum futuro na vida. As pessoas começaram a projetar que o filho pode ir para a universidade, pode fazer isso, tudo mais. Esse retrocesso, ele vai ter alguma consequência. Quais a gente não dá para divisar. Queria terminar aqui e falar que a imprensa internacional, ela tem sido um componente importante
na medida em que ela não assumiu a mesma narrativa da imprensa que é monolítica aqui dentro. Até a The Economist já está achando que esse negócio está muito confuso, né? O que é estranho, vários órgãos que apoiaram, foram os tradicionais críticos, The Guardian, o que seja, mas ele é um componente, há uma preocupação do governo de furar essa barreira internacional, onde é visto como golpista, né? Não só nacionalmente. E eu termino com uma coisa assim que me chocou esses dias, como todo mundo, né? Que foi a questão do estupro coletivo, da maneira como a sociedade reagiu. E eu fiquei muito chocada ao ouvir o governador interino aqui do Rio de Janeiro, que parece uma múmia, né, a dizer que devia ter pena de morte. E eu falei, peraí, mas não foi esse cara que apoiou que aquele que bate na mulher seja o candidato, aquele secretário que bate mulher. Então, acho que estão aparecendo coisas que ficavam muito escondidas. Há um nível de... A gente até fica chocado, mas há um nível de transparência em relação aos poderes, que é até onde a gente vai conviver com eles, né? Uma hiperpolitização do Supremo, ninguém nem sabia o que era o Supremo, nem quem estava no Supremo, hoje a gente sabe a vida de todos eles, né? E imaginar que um ministro do Supremo tenha a atitude do Gilmar de ficar fazendo política o tempo inteiro e de uma forma deslavada, mandar a coisa do Aécio, manda para o cara, olha, rever isso aí, porque não é para ser, né, mandar... essa coisa está tão assintosa, a crise dos poderes, porque é um legislativo que é incapaz de tirar um cara que é um gangster, que está lá porque foi funcional para o impeachment, mas depois que ele deixou de tirar o impeachment, não pode tirar ele, porque ele sabe coisa demais, então ele fica ali negociando, bota o líder, eu é que ponho, e tudo mais. Supremo que tem sido discricionário, tomando atitudes de forma absolutamente seletiva, fazendo política, judicializando a política e politizando a justiça, e um executivo que foi para o ralo por si mesmo. Então, há uma crise muito profunda da institucionalidade que até muito pouco tempo atrás nós dizíamos que funcionava perfeitamente no Brasil. Pois é, o governo Temer se anunciou como aquele que radicalmente ia implantar o neoliberalismo. Mas a gente já viu que ele, aos poucos, foi abrindo mão de tudo, não é isso? Ah, esse negócio de legislação trabalhista, deixa para o ano que vem. Né? O negócio da inflação dos gastos públicos em saúde e educação é grave, mas eles não cortaram nada, vai subir só de acordo com a inflação. Antes era fazer um corte violento, não sei o quê. Né? Então, a cada momento eles recuam. Eles vão recuando e recuando. Ontem o MTST, não é isso? Ocupou. Agora já vai ter Minha Casa Minha Vida com o movimento. Voltou, não sabia nem que tinha voltado o diretor da empresa brasileira de comunicação. Ou seja, ele não consegue, a rigor, fazer absolutamente nada. Eu tinha escrito aqui para o blog da Fiocruz. Eu tinha escrito um artigo aqui para o blog da Fiocruz. Algumas pessoas não gostavam, eu chamei de radicalização estéreo, não é isso? Uma enorme histeria e nada sai do lugar, porque a verdade é essa, nós saímos do governo Dilma, fomos para o governo Temer, um processo extremamente traumático, dividiu a sociedade e nós estamos exatamente no mesmo ponto que nós estamos antes do governo Temer começar. Né? Um ajuste que não se realiza, com uma perspectiva, provavelmente agravamento, mas nem isso está muito claro. Então, tem um melê aí de uma certa incapacidade, não vou dizer que é um empate catastrófico lá, como o nosso companheiro Gramsci costumava dizer, mas uma incapacidade da sociedade escolher qualquer direção de verdade. Né? E aí eu vou para a segunda questão, essa coisa da questão dos poderes, não é isso? Porque a verdade é que com o sistema político entrando em colapso, o judiciário acabou vindo para frente da cena política. Né?
porque o parlamento não consegue resolver nada, o executivo foi se autodissolvendo, como você falou, e de repente o judiciário começa a ter uma preeminência enorme. Óbvio que o judiciário não tem como cumprir este papel. Uma hora pedem que ele intervenha mais, outra hora dizem que ele não intervém, outra hora dizem que ele intervém demais. Então é uma situação que mas tem a ver com essa dissolução. Eu acho que é um pouco isso também que o Jair estava falando. Nós estamos num... Eu acho que a crise vai se aprofundar. Não tem cenário bom no curto prazo, que é um cenário de dissolução. E, como estava dizendo, uma dificuldade enorme para a gente ver que forças políticas de qualquer lado. Porque a direita agora também está dividida, né? A esquerda não consegue se reorganizar direito, mas a direita também está batendo cabeça. Aí é doido, adoidado, eles não sabem bem o que fazer com o país, né? Então, pelo que vocês colocaram, que eu acho que há razões, hoje você nem falou disso, né? Há razões para a gente ser otimista, porque a sociedade se modernizou muito, né? Apesar dessas reações que você mencionou do Dornelles, esse tipo de coisa, a manifestação de ontem, aquela garotada toda, né? Contra a cultura do estupro, é uma coisa que a gente não via acontecer no Brasil há muito tempo. O movimento feminista simplesmente renasceu. O movimento feminista é um monte de movimento, né? Então, mas parece que vai levar muito tempo até esse negócio se organizar. Então, gente, muito obrigado ao Jair, muito obrigado à Sônia. Tivemos hoje um debate muito rico, eu acho. Até a próxima.